Até onde? Até onde? Até onde? Até onde? Um, dois e lá vão os três. Lira paulistana já criou fama. Criou fama. Ofereceu fama. Tá viva. Porque é parte da história de São Paulo. É parte da história de muita gente interessante em São Paulo. É sempre lindo andar na cidade de São Paulo. O clima engana, a vida é grana em São Paulo. O Lira foi um divisor de água. E muito importante para o que eu faço hoje, o trabalho que eu desenvolvo hoje. Uma das casas mais importantes que eu já passei na minha vida. Lira Paulistana. Foi mesmo. Na grande cidade me realizar, morando num BNH. Na periferia, a fábrica escurece o dia. O Lira Paulistana, para mim, é como um berço musical, né? Porque a gente começou junto, praticamente. Foram anos de ouro, né? Foram momentos de muita... de uma esperança natural, assim. Era uma sensação muito boa. Mas eu me lembro daquela época com muito, muito carinho. E tudo que eu fiz hoje na minha vida e tudo que eu realizei, eu aprendi no Lira e aprendi naquela época. Ah, eu quero isso de novo.